Mas esse é o vídeo do Dacta, mostrando o resultado da conversão de PAL-M para NTSC que você fez, que resolveu aquele problema da imagem do Dacta, né? Que quem tem reclama muito das cores. Você tá aqui, esse é o jogo Hero. Tá numa TV de LED. Agora o jogo Atlantis. Agora o jogo Sequest no multicart do W. E agora o Enduro. E agora o River Raid. Então, muito bom resultado.